Tem um aí, hein? Vou descer aqui. Tá limpo? Posso correr? Agora tô descansando. Meu primo? Não é meu primo. Morto! Morto! Eu. Já peguei o lado de cima da torre. Eu acho que acabou os caras, hein? Eu acho que acabou. Acho que acabou. Eu só não vi o desse, pegaram ele aí. Pegamos. Pegou, então já acabou. Você pegou da janela lá aqui em dentro cima? já foi. Obrigada, Bre. É nóis. Você me matou. Matei. Pra quê? Pra quê? Puta, você é do meu time. Caralho, Ô, desculpa. você me matou. Contorna aqui, ó. Contorna com o Diogo aqui fora. Aqui. Ju, peguei um, vem. Levanta o braço. Esse cara tá aqui. Chama ele, Daniel. Oi? Aqui tá morto. O Alexandre eu peguei. O Alexandre e o Diogo. Quer ir por fora? Vamos por fora então. A gente pega muita brecha. Mas se a gente for em 3, a gente consegue cobrir o outro. Cobre aqui pra eu salvar o nosso. Onde? Eu peguei 2 aqui. Vamos lá então, agora você tá vivo. Tem aí? Tá morto. Aqui tá, senão eu já tinha te matado faz tempo. Tá, vem. Eles estão bem aqui atrás, vai ser foda pegar tudo aqui. Catraca a sua arma. Senta lá. Deixa eu ver se tem mais. Ju. Fica o braço aqui.
Não tá mais. Não, eu tô morta, ele tá aqui rendida. Eu tô morta, eu vou sair dele. Morta! Passando, morta. Ai, morri. Salvou? Da puta. Pegou?